Olha só, você aí que está nos assistindo nesse exato momento na Rio Flores, estamos mais uma vez aqui nas drogarias mais econômicas, Mix. Isso mesmo, a rede de drogaria que mais cresce em todo o Maranhão. Hoje, durante toda essa semana, estaremos fazendo uma ação saúde para você, mobilizando aqui nas drogarias mais econômicas, onde você vai fazer a aferição da pressão arterial, vai fazer o teste de glicemia e todo esse trabalho social inteiramente gratuito para você. Venha, seja bem atendido pelos nossos colaboradores aqui e os profissionais da saúde que se encontram aqui nas drogarias mais econômicas. Aqui também você vai encontrar um mix variado, tá bom? Aqui você vai encontrar cadeiras de roda, cadeiras de banho e o melhor, sempre com o menor preço do estado do Maranhão. Aqui vem comigo, DJ! Aqui você vai encontrar fraldas Mami Puppet, shortinho original, mega oferta da semana. A fralda Mami Popper você vai comprar por apenas R$ 19,99. Não é pegadinha, não é enrolação. Você, mamãe, aí está nos assistindo nesse exato momento, venha pra cá. Venha conferir as nossas ofertas que estão acontecendo aqui nas drogarias mais econômicas. Aqui você encontra um mix muito grande. Dove Original Splay, tá bom? Dove Original Splay você vai encontrar aqui nas drogarias mais econômicas Mix de R$ 14,99 por R$ 9,99. Você que ainda não conhece as drogarias mais econômicas Mix, convido a você a vir às nossas instalações, conhecer a nossa drogaria. A queridinha do estado do Maranhão convida você mais uma vez, tá bom? Venha você também para a rede de drogarias mais econômica Mix.